that your soul will stay hollow. Oi, gente, tudo bem por aí? Por aqui tá tudo bem, graças a Deus. Iniciando com vocês mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é dia 18 de outubro, sexta-feira, feriado mundial. Vocês sabem que feriado que é? Dá uma pensadinha aí. Meu aniversário, gente, ó. 39 anos pra conta, né? 39 anos aqui, ó. Nas costas, graças a Deus, louvado seja Deus, né? Por mais um ciclo que está se iniciando. E eu resolvi abrir esse vlog aqui para vocês. Já são quase 6 da tarde, acho que agora são umas 10 para 6, mais ou menos. Passei um cafezinho de final de dia para mim e para Mames. Já já o Cleiton vai estar chegando, né, do trabalho. E resolvi abrir esse vlog para compartilhar com vocês o que a gente for fazer por aqui, né? Acho que vou fazer alguma coisinha pra gente agora à noite, enfim. Me deu vontade de dividir com vocês. Então, convido você a passar alguns minutinhos por aqui. E convido você que não é inscrito. Se você gostar, se identificar com o meu conteúdo, aqui tem muita coisa boa, tá? Tem muita coisa legal, regada de amor. Então, tem limpeza, tem dicas, tem rotina, tem organização, planejamento alimentar, tem muita receita boa, ó, muita receita boa mesmo. Então dá uma busca lá nos meus vídeos, se você gostar, se identificar com o meu conteúdo, vou convidar você a se inscrever e ativar as notificações para não perder os próximos vídeos, tá bom? E agora sim, gente, bora lá pro vídeo! E olha só quem veio passar o dia aqui comigo. Na verdade, nós viemos passar o dia aqui em casa, né, Mames? Foi a Niver, né, da Fer? Exatamente. Viemos pra cá logo cedo. Fazer um mimo. É isso, tão gostoso, né, mãe? Sim, é uma delícia. Bom demais. Ah, deixa eu contar um negócio pra vocês. Vocês não sabem, gente. Tomamos café da manhã, né, aqui, que o Cleiton nos trouxe cedo. Quem vê pensa que a gente pegou o ônibus, o metrô, né? Na verdade, ali do lado. Mas ele veio pra ajudar a colocar a mãe, porque, ó, tá sem a tala, já tá dando uns passinhos, depois vou mostrar pra vocês. Mas ainda não pode forçar muito, então ainda veio de cadeira de rodas, né? É, ainda tô andando de carro. Exatamente. Aí tomamos café e eu falei, eu tinha algumas coisas pra fazer de trabalho, assim. Falei pra mãe, falei, ai, não sei se eu abro um vlog ou se eu vou editar, enfim. Sentei ali, ó, do ladinho dela. Deitei no colinho, dessa velhinha minha. E não. Gente, dormi gostoso. Ela passando a mão no cabelo, né, mãe? Fazendo mimo, fazendo carinho. Ah, que delícia. Eu não pude fazer a bandeja que eu sempre faço. Vim mais pertinho. No café da manhã dela, quando ela faz aniversário, eu monto uma bandeja, assim, com frutas, com suco, biscoitos. E hoje não deu, né? Hoje não deu, mas não vai faltar oportunidade, gente. Mas teve colinha de mãe. Teve colinha. Eu deitei aqui e ela passando, fazendo um cafuné nesse meu cabelinho aqui. E eu dormi até 1 hora da tarde. Foi. Hoje eu tinha prometido desacelerar, assim, né? E desacelerei parando. Eu falava, descansa, hoje é seu dia, descansa. E eu descansei mesmo. Obedeci minha mãe, né, gente? Obedeci minha mãe. E agora vamos ver o que faremos
A hora que o Cleide chegar, acho que vou fazer uma pizzinha, alguma coisa assim, pra gente, enfim. Curtir, né, gente? Meu dia. Depois a gente vai, eu vou contando umas coisinhas no decorrer do vlog aqui pra vocês. Olha aqui, gente. A família Buscapé. Fala oi, nego, pro povo. Oi. Faz tempo que você não aparece. Oi. E essa baby, gente? Olha aqui. Fala oi, minha filha. Minha mãe vai fazer pizza. Vocês estão servidos? Hã? Fala oi, minha filha. Olha lá. Olha oi pras pessoas. Não vai cantar? Ficou tímida? Ih! Ficou tira aqui, nego. Não, deixa agora. Tira. Deixa agora, quando ela dá essa chacoalhadinha, a gente sabe que ela vai fazer cocôzinho, sabe? Aí a gente já tira ela do sofá, já tira de cima da gente, coloca na gaiola. Aí ela faz o que tem que fazer e depois a gente pega de novo. Então ela chacoalhou, aí eu, opa! E hoje é dia de pizza por aqui. E nós já tem um tempo que estamos economizando bastante... É, com essas pizzas que vem nas caixinhas da Sadia, Seara, Perdigão, olha. Eu tiro da caixa para ficar melhor para guardar no freezer, né? E essa aqui, ó, é frango com bacon da Perdigão. E aqui é a de quatro queijos da Sadia, que é muito boa. Essa eu sempre compro para incrementar, sabe? Coloco outras coisas porque ela vem bastante queijo. Aí eu só vou agregando aqui. Então, aqui eu tenho tomates assados. Esse tomate assado é sensacional, gente. Ele é tão multifuncional. A gente faz tanta coisa com ele. É assim, perfeito. Eu vou usar na pizza, olha. Só vou descongelar. Ter isso aqui em casa é assim demais. E aí, aqui eu tenho azeitona, mussarela, calabresa, cebola, catupiry. E eu economizo, nós, né? Economizamos muito fazendo assim. O que que acontece, gente? A gente mora distante da cidade e aqui não tem nenhuma pizzaria. E pra gente fazer o pedido pra entrega, às vezes a taxa de entrega fica na casa de 20 reais. Uma pizza básica fica entre 85 e 90 reais. Uma pizza pequena básica, né? Tamanho padrão. Eu adoro pizza, eu gosto muito de pizza. E a gente pediu umas duas vezes por mês. E a hora que você coloca isso na ponta do lápis, a conta não fecha, sabe? Então, essas pizzas eu compro em promoção, essas pequenininhas, eu compro em promoção por R$10,90, R$12. E aí, as coisinhas que eu uso, né, para acrescentar, são mínimas, né? Aqui eu tenho meio gomo de calabresa, uma cebola pequena, um pedacinho de queijo mussarela ralado, né? O tomate assado que eu tenho no freezer, então a gente economiza bastante. É basicamente, né, essas duas pizzas vai sair basicamente o valor de metade de uma pizza se a gente pedisse delivery. E vai ficar, ó, já coloquei aqui nas formas, e essa que é aquela da Perdigão de frango com bacon, gente, ela é muito, mas ela é muito saborosa mesmo. E aí aqui eu vou colocar mais um pouco do queijo mussarela e vou colocar um pouco de catupiry também. Azeitona e orégano depois, né? Vou colocar um pouco de cebola também. Aqui em casa a gente gosta bastante de cebola. E ainda, gente, sobrou, ó, meia bisnaga de catupiry aqui. Então às vezes fala, ah, mas não, filha, não, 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 volta. Às vezes fala, ah, mas o catupiry é caro, né? Mas, ó, dá pra fazer tranquilamente duas pizzas dessa. E bem generosa, né? Às vezes a gente compra, dependendo do lugar que a gente compra, não é nem o catupiry mesmo, né, que vem. Orégano. Tô gravando tudo assim pra vocês verem que não dá trabalho nenhum, gente. Olha, rapidamente, acho que dá pra vocês verem. Rapidamente. E essa aqui, que é a de quatro queijos, eu sempre gosto de comprar, sempre gosto de ter em casa, porque ela vem, de fato, bastante queijo. É só a gente espalhar aqui, ó. E aí, eu vou colocar aqui os tomates assados, que fica maravilhoso. Aqui tem tomate assado com alho, com cenoura, com azeitona, cebola, gente, é sensacional. Papai, vem pegar a bebê aqui.
Chama o papai, filha. Chama o papai. Cadê o papai? Vai, papai. Vai, papai. Agora eu vou colocar a calabresa. Pra ser sincera com vocês, assim já ficaria perfeita. Mas hoje o Cleito falou que ele queria que tivesse calabresa em alguma pizza. Então, tô colocando aqui. E meio gomo de calabresa, quando a gente fatia fininho, gente, rende a vida. Aí eu venho com cebola. Ai, Fer, mas por que que você tá compartilhando? Porque, gente, isso aqui é economia. É economia. A gente deixa de gastar com alguma coisa para conquistar outra, né, que a gente tanto quer. Então, com essas economias, eu tô conseguindo, por exemplo, pagar a minha lava-louça. Orégano. Quando a gente economiza com algumas coisas, a gente às vezes consegue conquistar outras. E, por exemplo, economia com pizza. Eu consigo ajudar aí, né, na prestação da minha lava-louças. Então, são nas pequenas economias que a gente vai tendo grandes conquistas. E olha só, gente, olha que bem recheada essa pizza, que delícia. Eu tenho certeza que uma pizza assim vai agradar você e sua família, né? Até mesmo porque, às vezes, é como eu falei, a gente poupa de um lado pra gente conseguir do outro, né? Então, olha aqui, super recheada, fica super gostosa. Não dá trabalho nenhum e a gente economiza, sim, demais, gente. A gente economiza muito, muito. Compartilho com vocês porque eu sei que, assim como eu, a realidade de muita gente é de economizar para conquistar, né? Agora vai pro forno, ó, apitou, deixei pré-aquecendo e 15 minutinhos está pronta. Forgot and never brought to mind. Should old acquaintance be forgot and days of old sign? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll talk a cup. E olha só que delícia, eu corto ela em 8, mesmo assim, são pedacinhos menores, porque a gente gosta, essa pizza, a gente gosta de ir comendo com a mão assim mesmo, sabe, segurando e comendo, nada de talher, que a gente fica à vontade. Olha isso, gente, que delícia, parece uma pizza que eu paguei R$10,90. Manhã seguinte por aqui e ontem nós comemos, assistimos e depois fomos lá para casa da Mames, né, para dormir. Hoje o Cleiton já nos deixou aqui antes de trabalhar e agora eu vou preparar uma crepioca para minha mãe no aparelhinho de waffle. E aí eu vou mostrar para vocês como que eu faço, porque é uma opção a mais aí para vocês também, né, diversificarem o café da manhã. E na verdade, gente, eu falo que é a crepioca ao meu jeito, né, porque não é a receita original, mas eu coloco então um ovo, já posso vir aqui com uma pitadinha de sal. E aí, para não ficar muito grande, porque daí fica ruim, sabe, para ela comer, já que ela também tomar proteína, então eu coloco, olha, uma medida de tapioca correspondente aqui a uma colher e meia de sopa, mais ou menos. Venho com queijo, eu tô usando o queijo meia cura, mas pode ser o queijo mussarela, que eu acho que fica ainda melhor. O queijo mussarela fica puxa, sabe? E venho também com uma colher de sobremesa de requeijão cremoso. E eu gosto de colocar um pouco de água. Eu acho que fica mais fluida, sabe? A massa aqui, eu acho que fica mais leve. Então, eu coloco uma medida também. E aí, é só misturar tudo isso aqui. Aqui, eu já deixei aquecendo a minha máquina. E aí, gente, eu vou colocar
Então, a nossa mistura aqui. Ao invés de colocar na frigideira, né? Se você não tem a maquininha, você pode fazer da mesma forma e colocar na frigideira. Inclusive, muitas vezes eu faço assim. E eu gosto, gente, de virar, tá? Ó, gosto de virar, porque tá vendo? A parte de baixo acaba ficando mais sequinha. Como eu faço uma receita pequena, se você faz um pouco maior, nem precisa. Pra quem tava com saudade dela, olha ela aí, cantando. Ela quer que cantar junto com ela. E eu, distraída com a Baby, quase deixei queimar, gente, mas não queimou não, ó. A Mamis até gosta dele assim, mais douradinho, sabe? Porque ele fica mais sequinho por fora e fica uma delícia, olha só. E eu falei pra vocês que Mamis tá dando passinho. Sim. Peraí, deixa eu ver. Aê! Gente, isso aqui que vocês estão vendo é uma vitória muito grande. É uma vitória, né, mãe? É uma vitória enorme. Quer ir até a porta? Eu não vi a hora de dar meus passinhos. É. Agora eu vou por aqui, tá? Pra senhora ficar melhor. Vai. Aí. Eu passo grande. Tem que ser dar pequeno. A volta. Tem que ser passo pequeno. Eu dei grande. Querendo ser grande? Gente grande. Quer voltar? Olha isso, gente. Olha aqui a maratona. Que bênção. Louvado seja Deus. Vocês estão vendo? Que seja louvado. Bastante dificuldade ainda. Mas já. Porque existe agora o período de... Vai precisar da reabilitação, né? Pelo pé que foi quebrado. E existe a questão da fraqueza muscular, que ela tem sentido muita coluna, né, mãe? Sim. A coluna e os quadris... Tem tá me atrapalhando bastante. A pisar. Mas a vai correr. Passar. Tá me atrapalhando correr. Um pouquinho pro lado de lá da porta. Mais um pouquinho. Aí. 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 É, logo, logo eu tô correndo, pessoal. Se Deus quiser. Vocês vão ver. Louvado seja Deus por isso. Vocês vão ser testemunha disso. Isso mesmo. Com certeza. Se Deus quiser. Bate aqui. Aí. Ah, tem que ser assim, ó. Isso mesmo. Vitória. Vitória. Pequenas vitórias que eu sempre falo pra vocês. Que a gente precisa agradecer, ó. Pelo mínimo. Não tá andando normal, ainda não tá correndo, mas já tá levantando. Já tá dando passinho. É só o começo. Já tô indo pra mesa das refeições. É, já tá tomando café na mesa, né? É uma bênção. Graças a Deus. E eu que coloquei um monte de fruta ali no meu muro, gente. Bem aqui na frente da janela da cozinha. Porque as maritacas estavam aqui no beiral do meu telhado fazendo a maior festa, brincando, né? Não sei se deu pra ver no take anterior, elas voando. E aí eu falei, ah, eu vou levar a frutinha pra acostumar elas aqui. Que nada, foram embora e não voltaram. Mas dá de vez em quando pra escutar elas. Elas ficam muito aqui no entorno, porque tem bastante árvore. Quem sabe elas voltam com companhia. Imagina que delícia ter as bichinhas aqui na janela da minha cozinha pra eu ficar olhando. Bom, coloquei toquinha, vocês já sabem que eu vou pro fogão. Porque eu tenho tricotico, não gosto de ficar parada.
Vou aproveitar as horinhas que eu tenho antes do Cleiton chegar e vou fazer alguns recheios. Recheios que dá para usar em bolo, em torta. Tô com vontade de fazer um bolo bem gostoso e vou aproveitar a companhia da Dona Ivete. E ela também, a hora que eu falei, ai mãe, queria fazer um bolo assim, ela, sabe? Delícia, só ela que não. Ama, mas não vou fazer o bolo hoje. Hoje eu vou fazer os recheios e aí eu resolvi compartilhar aqui com vocês. Separei aqui o que a gente vai precisar, mas aí eu deixo as quantidades na descrição do vídeo para vocês. Aqui a gente tem leite condensado, creme de leite, chocolate 50%, chocolate meio amargo, nobre, picado. E aqui poderia ser manteiga, minha manteiga acabou, margarina sem sal. Dá certo também. Aqui eu tenho essa panela que eu trouxe lá da casa da Mames, que eu deixo só para fazer doces agora. Ela é fina, sabe? Na verdade, para fazer doce, quanto mais grosso o fundo da panela, é melhor. Mas, pelo menos, é uma panela assim, que não dá cheiro em nada, é maravilhosa. Aqui eu vou colocar, então, o leite condensado. Já vou colocar também o creme de leite, a margarina e o cacau 50%. Ainda com fogo desligado, eu vou mexer muito bem aqui. Misturei completamente. Agora, sim, eu vou ligar o fogo e eu vou deixar, como a panela é uma panela fina, eu vou deixar de médio para baixo. Levantou fervura e o meu fogo tá no mínimo exatamente pela panela ser muito fina, né? Para não agarrar. E agora eu já vou colocar o nosso chocolate meio amargo picado. Coloquei o chocolate e mexi sem parar. Na verdade, desde o início eu estou mexendo aqui sem parar. E aí ele derreteu completamente aqui. Levantou um pouco mais de fervura e olha só esse creme. É um brigadeiro? Fer, mas é um brigadeiro. É um brigadeiro, mas não é qualquer brigadeiro. Até mesmo porque ele não está finalizado. Depois eu vou explicar para vocês qual é a finalização que se faz nesse recheio, que é um recheio que dá para congelar. Agora, nós vamos fazer um recheio de chocolate branco, que eu tenho leite condensado, chocolate branco nobre picado, leite em pó, que eu tô usando leite ninho, mas um leite em pó de boa qualidade, creme de leite e margarina. Mas antes, eu vou começar a fazer a redução do maracujá, que vai ser nosso próximo recheio. O que geralmente eu faço? Eu tinha 3 maracujás médios, com bastante polpa, e aí eu coloco na peneira, vou passando a colher até sair ali o suco mesmo dele. E agora eu pego só um pouco dessa polpa, dessas sementes, e misturo para fazer a redução, junto com um pouquinho de açúcar, tá? Mas aí eu deixo as quantidades para vocês. O que sobrar daqui eu guardo, e aí depois eu bato para acrescentar em alguma outra receita, ou para fazer algum suco, enfim. E aí o que que acontece, gente? Eu não sou fã daquela textura do maracujá triturado no liquidificador, que geralmente é feito aí nas receitas, eu não sou fã mesmo. Então, aqui, ó, eu vou pegar um pouco da semente, pouca coisa. Esse aqui eu vou reservar e aí vou colocar o suco aqui, tá vendo? Purinho. Passei um fiozinho de água, tá vendo? Só pra gente não perder isso aqui. E aí eu vou colocar para reduzir. Para fazer essa redução, a gente vai precisar colocar açúcar, tá? Eu vou deixar no fogo mínimo e aí de vez em quando eu venho, mexo e fico de olho, porque a hora que começar a ganhar fervura, vai soltando aquela espuminha e pode transbordar. E agora vamos pro nosso recheio de chocolate branco, que nós vamos usar então o leite condensado. E aí, vou colocando tudo aqui, creme de leite, igual eu fiz com o de chocolate meio amargo, né? Fer, mas se é de chocolate branco, por que você vai colocar o leite em pó? Ele ajuda aqui na textura, tá, gente? A gente ganhar uma consistência mais rápido. E a margarina. Mexi bem com fogo desligado, vou ligar agora e vou deixar no fogo mínimo e vou mexendo sem parar. Porque eu falei pra vocês, ó, do maracujá. Ele vai formando essa espuminha e vai subindo
E aí, ó, eu vou desligar, já que eu não posso parar de mexer aqui. Espera baixar. E aí eu venho e ligo novamente, tá? Ó, levantou a fervura, tá engrossando. A gente vem aqui com o nosso chocolate branco. Fogo no mínimo, mexe sem parar, até dissolver completamente. E a gente ter uma textura um pouco mais firme, para depois a gente conseguir fazer a finalização e ter o creme numa textura desejada. Eu desliguei um pouco o fogo do chocolate branco para mostrar aqui para vocês, tá vendo? Que ela já não tá subindo mais, tem essa espuma aqui, olha, que eu vou tirar. Eu sempre gosto de tirar a espuma mais grossa de qualquer redução que eu faça com frutas, tá? Derreteu completamente. E aí, ó, levantou a fervura e tá na textura que eu quero. Eu passo a espátula, tá vendo que fica o caminho, ó. Eu passo a espátula, fica o caminho. Já desliguei. E olha isso, gente, a mesma coisa. Esse aqui é um recheio que a gente pode congelar para finalizar depois. Se eu fosse consumir sem fazer uma finalização, é claro que eu deixaria ele um pouco mais molinho. Mas pro que eu quero fazer, eu preciso dessa textura aqui, ó. Três maracujás médio. E olha aqui, gente, tá vendo? Rende pouquinho, porque eu preciso dele assim, bem reduzido para o recheio que a gente vai preparar agora. Vamos fazer com aqui a nossa redução de maracujá. Ó, ele tá morninho e tá vendo que já tá mudando a textura. Então, quando ele esfria, ele fica como se fosse uma geleia. Deixa eu pegar melhor aqui, olha, para mostrar para vocês. Olha só, como já tá bem grossinho. Então, a hora que ele esfriar, o ponto, então, é como se fosse uma geleia, tá vendo? E aí, nós vamos precisar do leite em pó, da margarina, do leite condensado e do creme de leite. E a sequência aqui, gente, é a mesma. Então, panela, né, fogo desligado, vou colocar o leite condensado, o creme de leite, o leite em pó e a margarina. E é muito importante fazer esse início com o fogo desligado, tá? E agora sim, ó, tudo misturadinho, eu vou ligar o fogo. Aqui eu vou deixar no fogo mínimo. Aqui eu já deixei engrossar um pouco mais, foguinho no mínimo. E agora que nós vamos colocar o nosso maracujá reduzido. E olhem isso aqui, gente. Olha que delícia. Aquela textura que a gente precisa. Passo aqui, tenho o caminho. Esse aqui é o ponto, tá? Passei a espátula, eu tenho o caminho. Olha, fica maravilhoso. Já vou desligar, que já tá no ponto que a gente precisa. E olha aqui, gente, que beleza. Três bases. Porque aqui não é o recheio final, né? Como eu falei para vocês, tô fazendo bases que eu vou congelar e aí depois na hora de consumir eu finalizo. E é óbvio que eu vou mostrando para vocês, né, nos vlogs, mas ó. Então, depois que eu despejei aqui, eu já coloquei o plástico filme em contato para não dar aquela nata grosseira, né, por cima. E ó, tá vendo? Tem uma textura maravilhosa. Já etiquetei aqui, e aí, ó, 19/1/2025, porque a validade desse recheio no freezer é de 3 meses. Então, olha que beleza, olha aqui, esse de maracujá. E olha aqui, que beleza, gente, que delícia. E esse recheio, esses recheios, né, rendem mais do que o dobro do que isso aqui, quando finalizados, viu? Então, vale muito a pena ter essas bases e vale muito a pena vocês me acompanharem aqui para irem acompanhando o uso dessas bases também, tá? Então, olha, etiqueta, tudo certinho. E o que eu vou fazer, olha, aqui eu tenho
uma lata de leite condensado de 1 quilo. Tá vendo? Esse também, ele é muito bom, tá? E aí eu vou cozinhar. Então, esse de 1 quilo, eu tiro o rótulo, coloco na panela de pressão, na posição, né? Então, em pé. E aí, depois que pegar a pressão, eu abaixo o fogo e eu deixo por 1 hora. Só que eu sou medrosa com leite condensado, eu não abro a panela no mesmo dia, nem que vocês me paguem. Então, depois de 1 hora, eu vou desligar e vou abrir essa panela só amanhã. Gente, eu tenho muito medo. Quem aí é do time que também é medrosa com esse tipo de preparação, né, na panela de pressão? Feijão, carne, eu não tenho medo não, mas leite condensado é só no dia seguinte para abrir. Já cozinhei o leite condensado e agora a panela eu abro só amanhã, como eu falei para vocês. E aí eu fraciono e congelo, porque isso vai facilitar muito, né? Quando eu precisar do doce de leite, já tá pronto. Então, principalmente eu que tenho medo de abrir aí logo que esfria, preciso esperar de um dia para o outro. Às vezes eu quero fazer alguma coisa com doce de leite e acabo não fazendo devido a isso. Então, ter fracionado e congelado já sim ajuda bastante. Cleiton hoje mirou em chegar cedo do serviço e acabou chegando 7 horas da noite, porque ele teve um contratempo, não conseguiu vir antes. Nisso, ó, já banhei, já lavei o cabelo, tô precisando cortar, né, pra tirar essas pontas aqui. Tô fazendo a transição, né, gente? Já falei pra vocês, olha. Tô fazendo a transição, tô tirando aí toda a tinta e os grisalhos estão aqui aparecendo bastante já. E aí depois vamos ver o que eu vou fazer. Se eu vou manter, né? Pretendo manter ele assim. Mas só depois que eu concluir, né? Tirar toda a tinta que de fato eu vou saber como que vai ficar. E eu vim já me despedir de vocês, que a gente vai lá para casa da Mames para concluir o sábado, né? Então eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar, de me acompanhar nesses minutinhos aqui. Agradeço vocês pela companhia, agradeço por terem assistido. Muito, muito, muito obrigada, gente. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijo!